A raça mais antiga do universo, os primeiros seres originais, foi criada sequencialmente pela fonte em 7 estágios, baseados em qualidades distintas da fonte. Esses seres são refinados, feitos de pura energia. Podemos até dizer que são fragmentos de Deus. São cheios de amor, sabedoria e poder. A luz que flui deles para nós vem em ondas suaves e pulsantes de esplendor insondável. Lhes foi dado o nome de Elohim, ou hostes angélicas. A fonte vive no chamado Universo Central, que fica no coração da galáxia. Cada Elohim vive na expansão da casa da fonte primária. São 7 universos distintos que compreendem os vastos reinos da criação. Nossa galáxia, a Via Láctea, abriga trilhões de sistemas solares, maiores ou menores, mas todos estamos inseridos no 7º universo. Portanto, 7 universos paralelos com raças centrais, cuja influência é projetada em todos os universos. Os lares da raça central estão representados pelos pontos vermelhos no gráfico e, como você pode ver, circundam a margem externa do universo central. Esses lugares são reinos de beleza incompreensível, sinfonias cósmicas harmônicas, saturados de infinito amor incondicional. Os seres da raça central são um com a fonte, que chamamos de Deus, e um com todos os das outras raças. Eles sabem que todos os seres se originaram da fonte criadora, do universo central, do soberano. Continua. Gratidão, muita paz e muita luz.